estou com mais um vídeo aqui do canal mostrando pra vocês, galerinha, frituras com Melbert. Primeira coisa que nós vamos precisar para fazer essa fritura, vamos precisar de trigo, ó, farinha de trigo, aqui farinha de trigo, bota um copo, um negocinho aqui, botar farinha de trigo. Eu vou botar só isso de farinha de trigo. Aqui eu vou botar só isso. Aí você vai mexer, esperando devagarzinho. Vou dar uma mexidinha aqui. Pronto, depois de fazer isso, você pega um copo e vai botar água. Bota só um pouquinho d'água. Depois você mexe com a mão. Pode mexer com a mão mesmo. Mexendo com a mão. Pra ficar um pouquinho aqui. Grudado. Tá grudada. Depois você pega um prato qualquer, prato assim, qualquer, e pega a massa e bota naquele prato. Eu esqueci de fazer uma coisa, galera. Tá tudo novamente. Botar açúcar. Aqui botar açúcar. Depois você mexe com a mão. Pode mexer com a mão mesmo. Depois você mexer, você pega uma colher. Vai mexer, né? Tem que mexer bem mexendo, senão fica ruim. Depois você vai e mexe, tem que mexer. Aí depois que você mexeu, bora ter que ligar a gordura. Liga a gordura. Depois que você fez isso, liga a gordura.
Prontinho. Depois que você fez isso, você vai botar a gordura no fogo e pega as frituras que você fez, ó. Deixa a gordura esfriar. Por enquanto que a gordura esfria, eu vou lavar mais vezes. Porque a gordura esfria, né? Ela vazia. Galera, você sempre percebeu que eu tô gravando meu vídeo só com essa blusa, né? Porque eu gravo só com ela, porque só pra mostrar só ela mesmo. Eu gravo só com essa blusa aqui. Mas o short eu gravo com qualquer outra. Mas eu gravo só com essa blusa porque eu gosto mais dessa blusa. Gravar o vídeo. Mas pra sair eu não uso só ela não, galera. Eu lavo ela pra me gravar o vídeo. Eu te coloquei só um pouquinho mesmo. Bora ver se a nossa gordura esquentou. Agora eu vou ter que fazer uma paradinha aqui. Bora ver se a nossa gordura esquentou já. Tem que jogar uma cremosa. Prontinho. Aí depois você joga a cremosa. Ó, tem que jogar uma de novo. Prontinho. Fez? Peraí, galera, é minha mãe. Se eu pegar aqui, amanhã, eu vou dar esse balanção, se você arrepende. Você tá doido. Tudo você tá querendo colocar no YouTube. Ó. Tá maluco. Olha, botei só uns 3, galera, pra dar mais espaço à gordura. Aqui, botei só 3 aqui, pra dar um espaço à gordura. Pra gente poder um negocinho. Aqui. Vou pegar um prato pra deixar as frituras. Vou deixar fritar mesmo, né? Por enquanto que frita. Deixa mais fritar. Tá fritando. Enquanto que ele frita, eu vou tomar um refrigerante. Enquanto que frita, eu vou tomar um refrigerante. Depois que já fritou aqui, acho que já fritou já. Esse negócio já fritou. Agora eu vou pegar aqui, pegar o nosso
Friturinha. Botar aqui. Por enquanto, bora pegar outro. Vi que tinha parado de... Deixa eu botar só mais um pouquinho. Já bem no fogo. Vou deixar um sentadinho aqui. Por enquanto, galera, que tá esquentando ali, eu vou provar esses daqui. Vou provar um. Se for gostoso, eu vou falar. Se não for, eu vou falar do mesmo jeito. Caraca, a gordura tá quente. Já tá fritando o outro já. Nossa. Que bom na minha cara. Não pode deixar esquentar muito, senão já vou tirar do fogo logo. Porque vai ficar mais melhor. Pronto, você tira do fogo. Então, galera, eu vou fritar só esse pouquinho aqui. Agora bora experimentar, porque o vídeo tá muito longo. Então vai ficar muito grande mesmo. Então, se eu fritar tudo, vai ficar muito grande. Aqui. E vou botar aqui em cima. Prontinho. Bora experimentar. Deixa eu ver se tá gostoso. Tá muito quente. Tô ficando mesmo. Olha como é que ele é trocante, ó. Tá queimando, galera. Como é que ele é trocante. Tá saindo fumaça, ó. Dá pra você ver na câmera lá, ó. Dá pra você ver na câmera. Tá saindo fumaça. Opa, caiu. Peraí. Bora comer. Tá muito quente. Mas eu tô lembrando de... Tá muito bom. Tá muito bom, galera, esse negócio que eu fiz, que eu inventei de fazer, mas tá ótimo, ótimo. Então, galerinha, eu espero que você gostou do vídeo. Não esqueça de deixar uma curtida no link embaixo. Vai ajudar bastante o canal. Muito bem. E avançar nossa meta de inscrito que é 330 inscritos que eu quero ter no meu canal. Então é só isso. Por favor, no canal. E tchau. E tchau, tchau.